Vamos lá, gravando, sincronizando o áudio. Meu Deus, meu cabelo tá grande, hein? Tem que cortar. Vamos lá. Galera, pra mágica de hoje, novamente, eu quero que vocês imaginem que tem uma pessoa aqui na minha frente e que eu estou apresentando essa mágica para ela, certo? Então, antes de tudo, eu daria o baralho na mão dela e pediria para que ela misturasse. Então, ela pode misturar quanto ela quiser e da maneira que ela quiser também. Depois de misturado, eu espalharia as cartas mais ou menos assim na mesa para que ela veja que não tem nenhuma carta repetida, ou seja, são 52 opções de escolha, certo? Antes do espectador selecionar a carta dele, eu vou fazer a previsão da carta que eu acho que ele irá selecionar. Nesse papel aqui, que está em branco por enquanto. Então, vamos lá. Eu acho que a pessoa irá escolher essa carta aqui. Eu vou fazer um suspense, não vou mostrar para vocês agora a carta que eu estou escrevendo. Vou mostrar lá para o final da mágica. Pronto. Eu acho que o espectador irá selecionar essa carta. Vou deixar o papel dobrado. Certo? E vou deixar a previsão aqui de canto, no ângulo de visão de todo mundo, certo? Vai ficar o tempo todo ali. Geralmente, quando eu faço uma mágica que eu peço para que uma pessoa pense em um número, ela acha que eu estou meio que influenciando ela a pensar naquele número, ou então ela acha que eu já sei qual número ela irá falar. Então, para que não haja dúvida, para que a escolha do número seja completamente aleatória, nós iremos utilizar dois dados, certo? Já que dois dados não tem como ser manipulado. Então, vamos lá. O primeiro dado deu o número 3 e o segundo dado deu o número 3 também. Então, 3 com 3 dá 6. Mas 6 é um número muito baixo em meio a 52 opções de escolha. Então, nós vamos somar com os números de baixo. Então, aqui deu 3 e 3 e os números que está do lado oposto é o 4 e o 4, certo? Então, 6 com 8 vai dar 14. Perfeito? Então, 14 é o número da carta no baralho. Lembrando que o espectador, no começo da mágica, misturou o baralho. Então, a escolha da carta será completamente aleatória, já que os dados poderiam ter dado outros números e a pessoa poderia ter embaralhado mais ou menos. Certo? Então, vamos lá. Deu 14, vamos ver exatamente a 14ª carta aqui do baralho. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, e essa é a 14ª carta, que é exatamente o 4 de copas. Se tivesse dado 13, seria um 10 de ouros. Se tivesse dado 15, seria um 3 de paus, mas deu 14 e parou exatamente no 4 de copas. No começo da mágica, eu fiz uma previsão de uma carta, lembram disso? Agora sim, eu posso mostrar para vocês exatamente a previsão da carta que eu tinha feito, que foi exatamente do 4 de copas. A carta selecionada. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje ensinarei essa previsão utilizando dois dados, que é uma das mágicas utilizando de previsão mais fáceis que eu já ensinei aqui no canal. E se esse for o primeiro vídeo que você está assistindo aqui do canal, ou caso você que está assistindo ainda não é inscrito, clica no botão de inscrever-se e ativa o sininho do lado para vocês não perderem os próximos vídeos. E se você também ainda não me segue lá no Instagram, passa a me seguir agora, que é @escolhauma_carta, certo? Lá eu vou começar a trazer algumas novidades e vou falar um pouco mais sobre o curso quando ele será lançado. E para quem ainda não sabe, quando a gente atingir a meta de 30 mil inscritos, eu trarei um curso de mágica aqui para vocês, certo? Então compartilhe meu canal com todos os seus amigos, com todos os seus familiares, para que a gente atinja essa meta o mais rápido possível. E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, a mágica de hoje é bem simples de ser feita, bem simples mesmo, é muito fácil. Você pode fazer o começo da mágica de várias maneiras. Você pode fazer igual eu fiz na performance do vídeo, que é entregar o baralho na mão do espectador e pedir para que ele misture. Só que, para essa mágica, você precisa saber a 14ª carta do baralho. Por quê? Porque no dado, não importa quais números vão dar. Quando você somar com os dois números de baixo, vai dar sempre 14. Sempre vai dar 14. Então, a única coisa que você precisa fazer nessa mágica é saber exatamente a 14ª carta. Certo? E como que você faz isso? Você pode dar o baralho na mão do espectador e pedir para que ele misture. E depois que ele tiver misturado, você vai espalhar as cartas assim na mesa,
com a desculpa de mostrar que não tem nenhuma carta repetida, você vê exatamente a 14ª carta e memoriza. Então, durante a performance, enquanto eu estava apresentando, eu espalhei as cartas, contei até a 14ª e memorizei, que no caso da performance foi o 4 de copas. Ou então, você pode fazer da maneira mais simples, que é, ao invés de você dar o baralho para o espectador misturar, você mesmo mistura o baralho. Então, no começo da mágica, você pega o baralho, conta até a 14ª carta e memoriza. No caso aqui, eu já tenho separado 14 cartas e a carta da 14ª posição é o 4 de copas, certo? E você deixa isso no topo do baralho. E depois você, antes de começar a mágica, você faz de conta que está misturando, só que você só mistura as cartas da base, certo? A carta que você memorizou é a 14ª do topo do baralho. Você vai virar o baralho face para cima, assim, e vai misturar apenas as cartas de baixo. Quando você estiver chegando mais ou menos na 14ª, quando você vê que você já passou da metade do baralho, ao invés de você jogar esse monte aqui por cima, você joga o monte que você estava passando as cartas assim para a base novamente, certo? Que aí você não vai alterar as cartas do topo. Então você vai fazer isso aqui, ó. Vai passar as cartas assim. Quando vê que você chegou mais ou menos na metade, você joga esse monte para a base novamente. Em velocidade vai ficar mais ou menos assim. Perfeito? Então, essa é uma ilusão muito boa, porque você realmente está misturando as cartas, mas você não está alterando as cartas do topo do baralho, só da base. E depois que você já sabe a 14ª carta, deixando o espectador misturar, ou você mesmo começando misturando, você vai pegar o seu papel da previsão, pode deixar o espectador examinar o papel para que ele veja que não tem nada escrito, e você vai escrever a carta que você já sabe, certo? No caso aqui, a gente está utilizando o 4 de copas e eu já tenho escrito nesse papel, então eu vou deixar ele aqui de canto. Depois de feita a previsão, você vai dar os dados para o espectador jogar e vai somar o valor dos dois dados. Como eu disse, o valor dos dois dados sempre vão dar 14, sempre. Aqui, ó, deu 6 e 1, 4. Somando esses dois números, o 6 e o 4, vai dar 10. Mas a gente precisa somar com os dois números de baixo. Os números que estão do lado oposto do 6 e do 4 é o 3 e o 1, que vai dar 14, certo? 10 mais 3... 13, mais 1, 14. Vamos jogar mais uma vez só para vocês verem que sempre vão dar 14. Aqui, ó, 1 e o 2. Vou mostrar para vocês que caiu no número 1 e no número 2, certo? Que vai dar 3. Virando, do outro lado tem um 6 e um 5, que novamente vai dar 14. Então, isso daqui é como se fosse um force utilizando os dois dados, porque sempre dará o número 14. Depois de feito isso, você vai contar as cartas até chegar na 14ª carta, vai mostrar a carta da previsão. Então vamos contar aqui, ó. 3, 5, 10, 13, aqui, ó. 14, que é o 4 de copas, e aí você mostra a previsão, que é exatamente o 4 de copas. A carta da previsão. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e da mágica de hoje. Teve uma coisa que eu não falei no tutorial que eu vou falar agora. Na previsão, ao invés de você só colocar a carta que a pessoa irá escolher, você pode fazer a previsão do número que cairá nos dados, que no caso sempre será 14, certo? Eu não quis colocar isso na performance porque eu acho que é muita informação em uma mágica só. Mas caso vocês queiram fazer isso, vocês podem fazer também, já que 14 é o número certeiro dessa mágica. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você ainda não é inscrito, clica no botão de inscrever-se, ativa o sininho do lado para vocês não perderem os próximos vídeos. Curta o vídeo para você dar o feedback, para que eu saiba que vocês querem que eu traga mais vídeos de tutoriais aqui pro canal. E é isso aí, muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui, hashtag 30k e até o próximo vídeo.